Abacaxi cortado? Thank you.
Leva um dentista pra nós. Não. Lá de baixo vai dar um tempo lá. Tá aqui, velho. Mas não vai ficar aqui, aqui do centro do Brasil. Não tem mais. É, só ali, aí. Essa aí. Não, ali, ó. Tá vendo isso lá? Canção. Pessoal, ficando por aqui, deixa o like, compartilha, até o próximo.